estamos aqui hoje na... Na NYG, na National NUIG. So, na NYG, na National University of Ireland in Galway. Exactly. Nós estávamos aqui na rua, passeando, procurando um lugar para poder gravar esse vídeo. E a gente vai... um dia bonito que está hoje, que né? Está sol. E mesmo assim está frio. E tinha uma pergunta muito interessante para responder, uma pergunta muito especial, aliás. E como envolve universidade, a gente resolveu parar aqui para poder gravar e falar tudo isso sobre... na própria Universidade de Galway. Exatamente. Então, a pergunta, na verdade, ela não é diretamente relacionada à universidade aqui. Mas, então vamos lá. A pergunta vem da Mariana, na verdade, da Mariana e da Solange. A Mari tem 18 aninhos, então são lá de Piracicaba, pertinho do seu, amor. Pertinho de Piracicaba. Aliás, tem uma galera que acompanha a gente de Piracicaba, né? Vai saber. Eu já morei em Piracicaba, adoro essa cidade. E aí, aqui, o que elas querem saber é o seguinte: como a Mari tem 18 anos, a dúvida da Solange, assim, é se ela não é muito nova pra vir, como que é a questão de segurança aqui, se ela, o certo seria ela começar a universidade antes de vir pra cá, ou vem antes de começar a universidade, porque a Mari, ela quer ser comissária de bordo. Então precisa do inglês. Aí, o que você acha? Bom, na minha opinião, a gente até estava discutindo isso esses dias, mesmo antes de ver essa pergunta. Eu tinha falado para a Anne, você já pensou o tamanho da importância que um intercâmbio pode fazer no currículo de uma pessoa? Com certeza. A gente entende que o currículo, a parte acadêmica, a parte universitária, ele é essencial para um grande, assim, para um futuro legal, assim, um profissionalmente. Profissional, sim. Porém, no Brasil, hoje em dia, em algumas exceções, você encontra setores que precisam de inglês, assim, que é realmente essencial. Mas raramente, por exemplo, se você for olhar em volta, assim, pelos seus amigos, você vai ver que a cada 10 amigos que você tem, quase nenhum fala o inglês fluente. Então, para quem tem um inglês fluente, o mercado de trabalho no Brasil provavelmente vai ser muito bem mais melhor. Receptivo. Fora, né? Que é difícil, sim, você aprender um inglês fluente morando no Brasil. Fazendo cursinho de inglês então, no Brasil. Eu acho que, assim, o intercâmbio, além de tudo, Solange e Mariana, eles abrem a sua mente para o mundo. Então, essa é uma bagagem cultural que você traz para sua vida, não só para sua vida profissional, mas, assim, para a sua relação com o mundo, a sua relação com as pessoas, a maneira como você enxerga o mundo, como você vê a vida. Tudo isso muda, e muda bastante quando você vai ter essa experiência de morar num outro país, aprender uma nova língua, você aprende uma nova cultura. Então, assim, muitas portas se abrem, você aprende a se conhecer melhor. Exatamente. Né? Você aprende a conhecer melhor as outras pessoas, a dar mais espaço e respeitar mais o próximo. Deixa eu ajeitar uma coisinha aqui. Pronto, deu uma ajeitadinha na câmera para ficar melhor agora. E então, eu acho que, assim, a questão da Mari vir com 18 anos, não acho que ela é muito nova. Você vê aqui, principalmente no verão, você vê bastante adolescentes que os pais mandam para vir fazer intercâmbio aqui. Então, adolescentes aí com 15, 16, 17 anos que vêm para aprender o idioma e para já ter essa experiência, né, de ficar, passar um tempo sozinho, se virar um pouco sozinho, né? E eu acho assim, se eu tivesse feito o intercâmbio antes de eu ter começado a faculdade, eu comecei 3 faculdades diferentes no Brasil e nenhuma delas era o que eu queria. E depois que eu vim para cá, que eu passei aqui, que eu acho que depois... É uma coisa que eu comento muito com as pessoas e todo mundo concorda, é que quando você vem fazer um intercâmbio, parece que é uma fase da sua vida que você passa a se conhecer de verdade. Então você até se surpreende com as coisas que você é capaz de fazer. Exatamente. Então acho que, assim, vir antes de fazer a faculdade é uma recomendação que eu daria para qualquer pessoa. Se puder, se tiver essa oportunidade, venha, passe um ano
se conheça, conheça os seus valores, os seus princípios, descubra aquilo que você realmente quer, porque com certeza só vai te fazer bem, vai te ajudar a escolher a faculdade que você realmente quer e é um up a mais que você já vai ter no seu currículo. É, exatamente, mesmo porque o intercâmbio ele não precisa ser tão prolongado. Você ficar aqui um ano, você já consegue ter uma noção legal de inglês. Você ficar 2 anos, assim, você já vai ter um nível de inglês fortíssimo para você, sim, trabalhar, né? Tanto faz com o mercado exterior ou, enfim, como comissário de bordo, né? Então, quando você estiver cursando a sua graduação, você já vai ter o inglês, né? Isso vai facilitar bastante para você no mercado no seu próprio estágio, né? E, inclusive, para ingressar no mestrado, são coisas assim que pode facilitar o seu caminho, né? Acho que também tem a vantagem de você vir fazer o intercâmbio, pessoal que vem assim com essa idade, 17, 18, 19 anos, porque assim, geralmente é o pessoal ainda que tá morando com os pais e assim, nunca tiveram condições ou oportunidades de ver como é o mundo para fora, né? Como é se virar sozinho, ter que pagar as próprias contas, de repente se virar com fazer um trabalhinho aqui, outro ali para pagar as contas na Europa. Lavar roupa, fazer comida. Ficar doente, compra, aprender a fazer chá para se curar. É, se virar sozinho do modo geral, né? E, bom, mas enfim, é uma oportunidade que eu acho que vale a pena, independente se a pessoa quer fazer a graduação primeiro ou o intercâmbio primeiro, eu acho que não importa, entendeu? Eu acho que o importante é agarrar as oportunidades. A Irlanda agora tá dando essa oportunidade, acho que é o único país que você consegue vir com condições de trabalho, né? Você consegue vir e você consegue trabalhar legalmente para poder se manter, né? Até pouco tempo o Canadá também podia. Só que são regras que a gente não sabe até quando vai durar, né? Então, acho que é uma oportunidade que deveria aproveitar. Aproveita enquanto pode, né? Aproveitar enquanto pode. E outra coisa, assim, para complementar, que a Solange perguntou a questão de segurança e tal. Eu acho que aqui é um país super seguro, acho que é um dos mais seguros que tem. É. O que a gente sempre recomenda para todo mundo, quando você vier, chegar aqui já com acomodação para pelo menos umas 2-3 semanas, a gente sempre recomenda a Host Family. Então, no caso da Mariana, eu altamente recomendaria que ela viesse e de repente ficasse, sei lá, o primeiro mês, os primeiros 2 meses, 1 mês e meio, em casa de família, porque aí ela estando numa Host Family já tem aquela, digamos assim, proteção. Claro que assim, há famílias e famílias, entendeu? Então assim, há grandes chances dela se dar bem com a família que ela vai ficar, como também há chances de não se dar tão bem, mas é uma coisa que ela vai conversando com a escola quando ela estiver aqui. E, enfim, o que eu acho que vale muito, porque assim, quando você fica na Host Family, você já tem café da manhã e jantar incluso durante a semana, e você tem café da manhã, almoço e janta no final de semana, então não se precisa se preocupar com essa parte de alimentação, além do que você fica inserido dentro da cultura deles mesmo, porque eu acho assim, eu e o Cauê, por exemplo, a gente nunca morou numa casa de família irlandesa. Então, às vezes as pessoas perguntam algumas coisas pra gente do que é da tradição deles, o que é cultural deles. E a gente não sabe dizer, porque a gente não teve essa inserção plena dentro da cultura. É. Então, assim, isso que eu acho que seria super bacana, ver como que é uma outra família num outro lugar do mundo, o tipo de pensamento. Às vezes você pode até valorizar mais o que você tem em casa mesmo, né? De repente. Exatamente. Então, assim, no quesito de segurança, assim, por mim, falando por mim, eu que, assim, tenho conversa com o pessoal que, lá do meu trabalho, que a gente tem amizade, que são pessoas que nasceram em Galway, eles falam que realmente Galway é uma cidade que não acontece praticamente nada, assim, né, na questão de violência. A polícia não tem arma aqui. É, na Irlanda, no modo geral, a polícia não anda com arma, né? Eles, então, assim, dificilmente você vê uma briga na rua. É. Por exemplo, dificilmente você vê pedaços de bicicleta. Por exemplo, em Dublin, quando a gente morava lá, a gente via muito isso, né? Você vai andando nas esquinas, você vê as bikes, as bicicletas amarradas nos postes, né? Mas só os pedaços, porque o pessoal leva banco, roda. E nem isso a gente vê aqui, né? Como é uma cidade de interior, tranquilo, fica muito mais fácil de visualizar as coisas que acontecem, né? Então, acho que você pode andar tranquilo nas ruas à noite,
com seus amigos, com um telefone caro, com seu computador nas ruas, que é comum, né? Haja vista que a gente tá aqui com equipamento caro, que a gente investiu muito, né, amor, pra poder ter isso. Exato, a gente vive com essas coisas na rua, assim, coisas que talvez eu teria um pouco de receio de fazer no Brasil, gravar com os equipamentos caros, totalmente expostos, assim, né? Mas tudo bem. Então, resumindo, vale a pena. Venha. Vale a pena fazer o intercâmbio mesmo antes da graduação, né? O intercâmbio, infelizmente, é uma coisa que passa, o tempo passa muito rápido. A gente está aqui há pouco mais de um ano e parece que a gente chegou ontem. E infelizmente o tempo parece que voa, né? Então é por isso que a gente fala, quando você está aqui, aproveite o seu tempo e tenha o seu tempo para curtir as coisas, para realmente tomar um rumo na sua vida, alimentar a sua cultura, alimentar a sua bagagem, alimentar o seu currículo. Eu lembrei que ela... E o que você acha, questão de trabalho, para Mariana, pelo fato dela ter 18 anos? Bom, dizendo lá pelo lugar onde eu trabalho, que é um restaurante café, a maioria das pessoas lá, dos waiters ou waiters, né, que é garçom, garçonete, são da faixa etária de 18 para 22 anos, né? Tem pessoas que trabalham com 30, com 40, né, mas... Trabalho tem para o pessoal de 18 anos, trabalho tem para o pessoal de 40 anos, 41, 42. A dificuldade é a mesma. Exatamente, você, a dificuldade para você conseguir trabalho é sempre a mesma. Assim, vai ser difícil para a pessoa que tem 18, vai ser difícil para a pessoa que tem 40. O empecilho que você tem que vencer é falar a língua. Que isso, com o tempo aqui estudando, você vai falar. Exatamente. E a dificuldade que todo estudante encontra, que é o da restrição que tem o visto, né? Exatamente. De trabalho part-time e agora com a nova lei de full-time só entre maio e setembro. Exato. Então, mas assim, com esforço, com dedicação, qualquer um consegue. Vale a pena, aproveite enquanto as regras permitem, né? E venha. Venha sem preocupação nenhuma. É isso? Isso. É isso, então. Então tá. Espero que a gente tenha ajudado. Quem gostou, dá um like, compartilha. Beijo. Um beijo, um abraço e cheers! Cheers!